Fala galerinha, beleza? Aqui quem tá falando é o Diego e hoje eu vim ensinar pra vocês a como baixar os efeitos sonoros. Tipo, você grava um vídeo, bota aquele barulho de tiro ou de soco ou da sua preferência, qualquer coisa. Tem um sitezinho muito bom, muito bacana, muito fácil de baixar e eu vou estar ensinando aqui pra vocês, beleza? Vai ser assim, ó. Vou abrir meu navegador aqui. Você vem na sua barra de pesquisa, você vem colocar aqui, ó, My Instants. Já tem até aqui, ó. Você vai nesse primeiro link aqui, ó, My Instants. E aqui vai ter aqui um bocado de botões aqui, cara. Cada botão desse é um efeito sonoro. Quer ver, ó? Deixa eu clicar aqui, ó. Aqui é o do famoso BenTV. E a manteiga sai. Opa! Cavalo. Mano, aqui tem uma infinidade de efeitos sonoros. Cavalo. Tem do PS1, olha. Né? Mano, tem do Windows XP quando dá bug. Brasil! Aí você vem aqui, ó. Aqui se você quiser pesquisar, vamos pesquisar aqui de tiro. Tiro. Ó os tiros. Seu buceta. E tem. Aqui é tiro de verdade, mas tem uns tiros aqui que é meio avacalhado, sabe? Aí se você quiser vir aqui pesquisa risadas. Coloca aqui. Aqui vai aparecer uma pancada de... Tu tá com o cuzão. Não está sendo Isso aqui eu sei lá que porra é essa, mas... Cadê? Hey, how you doing? Opa! Mano, aqui tem infinidade, mano. Deixa eu colocar riso, porque risada não deu. Risos. Oiê, risos. Aí, besteira, mano. Stalkers, parem de ler meus scraps e Risos. Tem a risadinha do Chaves, tem risada não sei de quem. Bom, tem uma infinidade de coisas pra você baixar. Aí vou ensinar pra vocês como que vocês baixam, beleza? Vocês vão aqui, ó. Deixa eu procurar um aqui. Baixar esse daqui, ó. Você vem aqui nessa correntinha aqui, ó, tá vendo? Ó, apareceu a mensagem, copiado para transferência. Você vem aqui, abre uma nova guia, aperta com o seu botão direito e coloca em colar. Clica aqui no primeiro link. Vai aparecer esse botãozão grande e aqui vai ter as opções aqui, ó. Você vai clicar aqui, ó, baixar MP3. Prontinho. Só. Vocês viram como é fácil, né? Vou mostrar na pasta. Ó. Viram? É muito simples. Isso aqui dá pra você usar nos seus vídeos, nas suas edições aí, que você quiser aí. Beleza? Rapaziada, espero ter ajudado. Se esse vídeo ajudou, por favor, compartilha, comenta aí. Muita gente não sabe dessas coisas. E se inscreva aí no canal para fortalecer a família. Deixa o like aí. Fica com Deus, até a próxima e falou!